Olá, povo de Deus, estou aqui para mais uma Palavra das 15. Obrigado pela tua presença, sempre é uma alegria saber que eu tenho aqui a sua companhia. Eu estou hoje aqui falando sobre Eclesiastes, capítulo de número 7, sobre as verdades de Eclesiastes, capítulo 7. É, deixa eu te avisar eu estou aqui todos os dias de segunda a sexta-feira aqui na palavra das quinze falando do amor de Deus e também estou nas redes sociais você pode me seguir pelas redes sociais você pode também se inscrever no canal do YouTube PR João Guimarães fazendo isto você está cooperando para que a palavra de Deus vá mais longe esse é o nosso esse é o nosso objetivo você deixe lá o seu like e o YouTube vai levar esta palavra mais longe. Nós temos chegado em muitos países através desta ministração e louvamos a Deus pelo feedback das pessoas de tão distante que tem dito que a palavra de Deus tem feito proeza nos corações. Olha, tem consertado o casamento, a palavra de Deus. Tem restaurado vidas, tem levantado pessoas que estavam a fim de desistir, parar com tudo e agora está triunfante para a glória de Deus. A palavra de Deus tem curado pessoas, levantado pessoas do leito. A palavra de Deus ministrada aqui na palavra das quinze. Então, vamos interagir, vamos fazer parte desta bênção também para alcançar mais o povo de Deus. As verdades de Eclesiastes, capítulo de número sete. Observemos, pois. O verso 14 diz assim: Quando os dias foram, foram bons, Forem bons, quando os dias forem bons, aproveita-os bem. Porque, às vezes, a pessoa não nem se liga, nem se toca. Se o dia está bom, aproveite. Porque existe fazem na nossa vida. As nossas vidas. Existe fazem. Fazem. É, é, é a roda gigante uma hora a gente está lá em cima. Agora a gente está aqui embaixo. não que a gente está aqui embaixo porque vai morrer, morreu, acabou, não consigo. Não, não, não. Daqui a pouco nós estamos lá em cima outra vez. Nós somos como palmeira. O vento vem e deita a gente. A gente deita. O vento passa, a gente levanta de outra vez, dando glória a Deus. Mas tem uns momentos que o vento tá mais tranquilo, tá calmo. Tem época que a maré está legal. Então aproveita! Aproveita! esta época boa. Você sabe que isso, simbolicamente e psicologicamente na nossa cabeça, enquanto você está aproveitando os dias bons, quando chegaram os dias mais ruins, mais difíceis, parece que você está com crédito. Se você trabalhar isso no seu psiquê, você vai entender. Ah, hoje eu não estou podendo viajar. Hoje eu não estou podendo comprar minha melhor roupa. Mas eu já tive... Momento legal, então você começa a ficar alegre. Isso, não, Deus não, Deus não foi infiel comigo. Eu tive as fases boas, as fases ruins. Tudo isso faz parte da nossa vida. E observa esta verdade, essa primeira verdade aqui diz o seguinte: olha, quando os dias forem bons, aproveita-os. Mas quando forem ruins, considere Deus fez tanto um quanto o outro. Por que isto? Para evitar que o homem descubra alguma coisa sobre seu futuro. Então é uma verdade. Deus fez tantos dias de maravilhas como os dias mais difíceis na nossas vidas. Nenhum homem, por mais perfeito, por mais é, santo que ele queira ser, ele ele está isento, imune de momentos de tristeza na vida, momentos de angústia na vida. Talvez você está passando hoje ouvindo esta palavra, momentos de angústia, momento de tristeza, momento até de querer desistir. Deixa eu falar para você, você não é único. Você não é o único que está querendo jogar toalha, não, não. Você não é o único que está querendo chutar o balde, não, não. Mas a palavra de Deus para o teu coração é: mantenha firme. Mantenha firme. Tanto este momento como momentos bons, foi Deus quem preparou. Então, vai cantando, louvando, glorificando a Deus, porque você vai sair. Isso aí só é uma fase. Desejo de quebrar tudo, você não é o único que tem, não. Isso não é porque você não é legal, não é porque você não é firme, não é porque você não é justo, não é porque você não é santo. Não, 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 não. Não é porque você não é um servo de Deus, não. Todo mundo passa por esse momento. Mas a gente tem o Espírito Santo, que nos controla, que nos guarda, que nos faz triunfar, que nos dá firmeza. Então, o conselho de Deus para a tua vida hoje. Mantenha calma, aguarde, espera no Senhor, porque o Senhor é aquele que trabalha em favor daquele que nele espera. Então tranquiliza a tua alma, tranquiliza o teu coração. Isaías 64 diz que nunca vi e nunca ouvi falar de outro Deus como o nosso Deus, que trabalha a favor daqueles que nele espera. Então o meu conselho é, espera em Deus. Espere em Deus, não se desespere agora, segura a mão aí, momentos bons, Deus, momentos ruins, foi Deus, e o futuro não pertence a nós. Vamos glorificar agora, o hoje, vamos viver agora, e Deus é bom para nós, tanto nos momentos difíceis, como nos momentos ruins, tanto em situações que venham, como situações que vêm para nos Deixar mais calado, mais parado, descer mais na oração, buscar mais de Deus. Não é assim? Quando a gente está passando por um perrengue, a gente não desce mais aos pés de Cristo? Não é desta forma? Então é Deus. É Deus trabalhando. Levanta a tua cabeça. Você vai sair dessa, vai voltar a sorrir, vai voltar a abraçar, vai voltar a amar, vai voltar a louvar a Deus com alegria e com palmas. Aleluia. A outra verdade. A outra verdade. Verso 15. Nesta vida sem sentido, eu já vi de tudo. Está dizendo aqui o, o, o escritor de Eclesiastes. Um justo que morre, apesar de sua justiça, e um ímpio que teve vida longa, apesar de sua impiedade. Então isso é uma verdade. Às vezes você encontra pessoas que você desejaria até que saísse da Terra é um perturbador e tem uma vida longa e outros que são tão bons morre. Aí você vai ficar perguntando, tentando entender. Não é para nós entender essas coisas. Isso é uma verdade. Às vezes pessoas que a gente ama que nunca fez mal a ninguém, todo mundo concorda de ser uma pessoa 10, foi embora. E às vezes até em acidente, às vezes até em dificuldade, e situação difícil, às vezes até com uma enfermidade. E aí, um outro que é um perverso, que está aí gozando da vida, com saúde perfeita. Vai compreender isto? Deixa eu te falar, não, tem... não quero entender isso não. Agarre com Cristo, agarre com o Senhor, viva o que o Senhor preparou para você, glorificando o nome dEle, porque o nome dEle é bom. Verso 18, outra verdade. É bom reter uma coisa e não abrir mão de outra, pois quem teme a Deus evitará ambos os extremos. Mas eu, eu, eu pulei o verso 16, vou voltar no verso 16. Olha, não seja excessivamente justo, nem demasiadamente sábio, porque destruir a você mesmo, se você quer ser tão santo, tão santo, tão santo, demasiadamente santo, o texto está dizendo: olha, você vai se prejudicar, você vai se prejudicar. Então, para que se destruir você mesmo. E aí sim vem o verso 18. É bom reter uma coisa e não abrir mão de outra, pois quem teme a Deus evitará ambos os extremos. Eu sempre falo aqui, a vida de um cristão, ela tem que ser uma vida equilibrada. Uma vida equilibrada uma vida cheia de saúde. Uma vida equilibrada é uma vida que está caminhando para o sucesso. A vida equilibrada, ele tem, tem sentido a vida equilibrada. Ele não pode ser muito para uma coisa ou e pouca para outra. Não, ainda que essa coisa seja de louvável, positiva, por exemplo, ele é apegado em ler a Bíblia. Ele, aonde que ele vai, ele está lendo a Bíblia, para onde que ele vai, ele está na Bíblia. Aí ele esquece que ele tem a sua vida secular, esquece que ele tem filhos, esquece que ele tem esposa, esquece que tem marido, e fica com a Bíblia, a Bíblia, a Bíblia, e dorme com a Bíblia, faz a Bíblia de travesseiro. Você acha que vai dar certo lá no final? Não vai dar certo. Não vai dar certo. Por quê? Porque ele não foi equilibrado. Tudo é bom. Estar com os filhos, estar com a família, estar com o casamento. Tudo é bom. Estar na vida secular, estar na vida espiritual. espiritual Tudo é bom. Mas então equilibra isso. Tem equilibra? Equilibra isso. Você já pensou uma pessoa? Diz, diz, Eu vou só estudar, vou jejuar. Jejuar, jejuar, estudar, jejuar, porque eu quero algo de Deus. Aí ele esquece da esposa, se for um homem, esquece da esposa, ou se for a mulher, esquece do marido. Não, não quero nada com o marido, o marido não quer nada com a esposa. Só jejuar e ele Você acha que esse casamento vai permanecer em pé? Embora estando dedicando as coisas de Deus, de forma cega, não tem bom resultado. Aí, o texto que eu disse que é outra verdade, ele diz: quem teme a Deus evitará ambos os extremos. Deus não quer que nós vivemos em extremos, não em nada. Ele quer que nós sejamos fiéis naquilo que a gente faz. Este é o equilíbrio de um homem de Deus equilíbrio de uma mulher de Deus. Outra verdade. Todavia não há um só justo na Terra, ninguém que pratique o bem e nunca peque. Não tem ninguém. Por isso que para que ser demasiadamente santo tem que estar equilibrado. Não existe ninguém é uma verdade que não peque. Por mais que você pensa que você seja, não tem jeito. Você está numa carcaça aí de Adão e não tem como. Essa carcaça, ela é pecadora. Verso 22, outra verdade. Pois em seu coração você sabe que muitas vezes, muitas vezes, você também falou mal de outros. No seu coração você sabe. E o texto aqui, ele traz uma ênfase para nós que não é algumas vezes, não é muitas vezes. Você falou mal de alguém. Isto é uma verdade. Então vamos fazer o seguinte: vamos temer a Deus, vamos manter uma vida equilibrada nada em extremo para que nós possamos viver nessa terra até o dia que Deus permitir, com sucesso, com relacionamento, com amizade, com agregamento de bens espirituais, de bens materiais, de família, vamos ser equilibrado e não viver no extremo. Vamos temer a Deus e não viver nos extremos. Palavra das 15 para o teu coração, que Deus visite a tua casa, o teu lar, o casamento, a tua família, a sua finança, o Senhor seja louvado e que a mão de Deus continua de forma contínua todas as áreas da sua vida, trazendo para você provisão, proeza, bênção, cura divina, restauração, em nome de Jesus. Palavra das 15, eu estarei orando para você. Querido Deus e bondoso Pai, no nome de Jesus, Quero te louvar pela tua bondade, pelo teu amor, pela tua paz. Se a tua mão estendida, meu Pai, fortalecendo do graça, porque o Senhor é poder, é glória para todos sempre. Abençoa a todos, meu Pai, que depararem com este vídeo. Se a tua mão conduzindo em tudo. Em nome de Jesus. Amém.